Salve, salve aí, galera, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Razer Gamer. Antes de tudo aí, galera, foi mal aí, a gente não conseguiu fazer live na sexta-feira porque eu estava sem internet, beleza? Meu modem tinha queimado, mas já estamos de volta ativo aí. Então vamos lá, vamos trazer o vídeo de hoje, é para estar trazendo o download aí do Volvo, né? Que foi aquele Volvo que a gente fez live com ele aí, que foi o edit a pedido de um inscrito lá do canal Gaming Lives. Vamos visitar aqui a Volvo ali. Esse Volvinho aqui, ó, Volvo do Dorini, né? Vou configurar ele aqui, pra vocês estarem vendo, vou funcionar todas as cabines aí, né? Mas a princípio ele foi feito para trabalhar nessa cabine, né? Que o inscrito pediu lá. Esse aqui é o chassi, né? Motor de 540-750, transmissões originais, o interior é original também. Lembrando que esse Volvo está compatível com skins também, tá, galera? As skins que o canal Gaming Lives liberou aí pro Volvo Edit dele, né? Também tá pegando aqui, tranquilo. Mas o configurei ele aqui nessa opção aqui, que é a opção do padrão. Esse Volvo é, ele é o PX traseiro, tá, galera? Mas ele também tem a opção de ter, se você quiser usar o PX aqui dianteiro também tem como, beleza? É a critério de vocês aí. Vou usar o outro PX lá, só mudar a cabine, tranquilo. É, opcionais, galera, são todos fixos, tá? Não tem mais nada para estar alterando aí, a não ser as rodas ali. Se você for mudar, tem como colocar o lameiro ali também, ó. Eu tenho algumas opções de lameiro aqui, ó. Vou deixar o Deus ali, tal. Vou confirmar aqui, beleza, galera? Esse aí é o Volvinho, hein? Além do Volvo, a gente vai estar mostrando também a caçamba, tá sendo liberada juntamente com o Volvo. Lembrando que essa caçamba, ela é no mercado de fretes, tá, galera? Que é a caçamba original do jogo, que foi editada aí pelo canal Gaming Lives. Essa aqui, ó, deu uma arqueada nela, colocou o grafite aqui, tem o lameiro do Franca. É, essa caçamba, ela vai sofrer atualizações aí, vai ter opção de você tá grafitando ela aí nas laterais também, beleza, galera? Então isso aí é o mod aí, né? Vocês viram aí fora da, dentro do jogo aí, ele, o ronco, tudo certinho. Vou estar deixando o mod de ronco que eu estou utilizando também na descrição do vídeo, tá? Então esse aí é o mod, espero que vocês curtam. É o conjunto aí, né, o Volvo mais a caçamba. Lembrando que a caçamba não é comprável, tá? A caçamba você vai pegar ela nas empresas ou no mercado de fretes aí, tranquilo, galera? Então espero que vocês tenham curtido. Razer Gamer, valeu, tamo junto, fui!